Representante UN Iha Timor-Leste, Roy Trivedy, despedida líder nasional Rala Xanana Gusmão, tambah mandato rematona. Seremoni despedida ni halau ia sede partidu senyerti Bairudus Grijus Dili, nebe líder nasional Rala Xanana Gusmão, akompanya husi sekretaris jeral partidu senyerti Francisco Calbuari Lain. Líder nasional Rala Xanana Gusmão hateten, Roy Trivedy ni misang remata ona, no se fila fale by United Kingdom, mai be iheneba Roy Trivedy hakarak atu halau na fatin kooperasão ho Timor-Leste, no se fo apoio ba Timor-Wan sir nebe dadaungne ihe United Kingdom. Sr. Rei, mais serviço na Ané, as conhecido na Rai Rússico, meu Deus, o Lubia e o Gay, e a guerra da sua assistência no Lara, conheço a Ané de Caso, agora mais Ané, agora de Fila Falei, né? Fila Falei, de Bá Falei o Gay, de Bá Falei o Gay, e de Antônio, de Ancata Cabana, Bá, se ano em Fatim e se buca a dois jura no Fatim e morou a sire no Bacar e como é no Mós disposto de deves a tu coopera no Fatim no Ita coopera no Fatim no Ita Lia de deves Lia de Mar de deves mas nia lori foto Ita não me há o gosto de deves e me vá, me oferece nesse amigo de aqui de Tepteves, me oferece foto ida, foto tolo, mas ela de um dia aqui da ida, me be a minha rua gosta, né, a bola de chão. Sempre, sempre. Antes fa malu Roy Trivedy entregamos fotografia hori dehan foto ne clear ona hanesen memoria amizade nebe iha durante nem durante it was your birthday birthday ba mambo yeah ami celebra ami we had a good joke and you were telling me many things and this was the picture that was captured like that but it was in solidarity yeah solidaridad Roy Trivedy se termina nia mandato ia fulano tobro nilaran hodi husik Timor-Leste ba fali hala fali misão e United Kingdom Roy Trivedy no dar coordenador presidente ONU ia Timor-Leste ne behahu nia misão ia tinerin rua sanulu resingwalung Jimmy Fernandes Zuvela Costa Jemen